anos dando aula, esse ano estamos com o lançamento da marca Della Lastra Cosmetica. A nossa empresa começou em 1966, meu pai, com um salão de cabeleireiros no bairro dos Jardins, aqui em São Paulo. E depois de 20 anos dando aula para cabeleireiros, fazendo formação, aperfeiçoamento, já vendemos mais de 3 milhões de DVDs de ensino para cabeleireiros e com a nossa marca de cosméticos nova, estamos focando em ensinar e ajudar o cabeleireiro a ganhar dinheiro no salão com as suas clientes.